detalhe aqui, não sei se vocês lembram, quem não assistiu, vai lá assistir, ó. Essa parte aqui ficava comida que a gente pegava. Aqui ainda tá muitas das encomendas, mas só que agora eles fizeram umas casinhas ali, ó. E a gente só pode vir pegar as nossas encomendas agora aqui na parte de fora. Vou mostrar pra vocês. Essa primeira aqui é da comida. Teve gente que não pegou comida ainda. Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo querido, Brasil do mundo! Estamos aqui, ó, no meio da rua, indo para o aeroporto. A gente conseguiu um trabalhinho, indo para Guangzhou. Por que estamos indo a pé, né? Vamos pegar o metrô para pegar o Airport Express. Mas vou explicar para vocês daqui a pouco. Porque o quê? Eu quero que vocês nos acompanhem para mais essa aventura. Mamandzoba! Nós estamos à busca, na verdade, de um táxi. Eu tô vendo ali na avenida principal, que tá aqui na minha frente, que já passou uns dois, três. Problema agora aqui em Beijing de pegar o táxi pelo aplicativo, né? O famoso Didi. Que não é o Didi Aragão, hein? O Didi, né? O que a gente fala aqui. Que eles não liberam pra gente em alguns locais que tem mais casos de Covid. Mesmo que ali no meu prédio não tenha nenhum caso, eles não liberam. E aí, por isso que eu tô indo tentar o metrô. Se eu conseguir pegar um táxi no meio do caminho, melhor ainda, né? Porque aí o táxi convencional não vai ser pelo aplicativo. Então vai estar ok. Então vamos lá. Ai, eu cansei já, gente. Ai. Mas enfim, só acordei bem mais cedo pra ir de metrô, né? Eu vou pegar o metrô, linha 2, e depois vou pegar o Airport Express. Que eles abrem, o Airport Express abre às 6 e com certeza eu vou chegar lá, já vai ter aberto. E aí eu preciso estar lá um pouquinho antes das 7, porque meu voo é às 8. E olha que lindo de manhãzinha aqui, mostrando diretamente para vocês. Atravessando a rua, será que aquele táxi tá vazio? Não apareceu nenhum táxi. Quer dizer, eu vi uns, né? Mas eu vou acabar indo de metrô mesmo. Vai ser a opção. Essa é uma das poucas vezes que eu pego o metrô. Eu nem lembrava mais que esse daqui era assim, ó. Tem essa rampona aqui, ó. E aí vai pra lá. E é óbvio, né? Aqui sempre entrar no metrô, qualquer lugar, tem que escanear, mostrar o código QR. Lembrando também que é Beijing, né, gente? Mas tá vazio assim, primeiro por causa do horário, que tá bem cedo, mas mesmo assim, muita gente ainda tá trabalhando de casa. Então, é normal esse deserto aqui, ó. Duas pessoas só pegando. Quase um vagão só pra mim, ó. Três pessoas no vagão.
Capital Airport Express, linha 13, pra lá, pra lá, pra lá. Ó, vou falar que eu não tô mentindo, ó, o relógio aí, ó. 10 pra 6 da manhã. E a gente acordou 4:30. E lá vamos nós. Aqui, ó, 25 yuan. E ele também checa o seu rosto. Que legal, né? E tem o QR Code pro celular, ó. Mas a gente vai no modo antigo, que é o cartãozinho aqui, ó, tipo, do metrô. E lá vamos nós. Olha que lindo aqui, gente. Ui! Esse aqui vai ficar de costas, vou sentar aqui, ó. Essa sou eu. E olha que legal, dentro já do Airport Express você já pode ver qual é o seu voo, de onde vai partir, onde que vai fazer o check-in e tudo mais. Olha também as facilidades que tem aqui, ó. Tem lugar para colocar, carregar o celular em todas as poltronas. E ali, ó, também fica passando coisas, pontos turísticos, informações, o áudio também. Aqui, deixa eu andar um pouquinho pra mostrar pra vocês. O áudio também avisa que eles já fizeram a higienização e desinfetação, vamos dizer assim, do local. Olha que bonito, vou mostrar pra vocês. E pra gente ficar de máscara a todo tempo. A gente já tá quase chegando. O Airport Express é bem express mesmo. Câmeras, né, sempre. E eu tô aqui, ó, nessa parte aqui, ó, sozinha. Especialmente para mim. Olha, dá pra eu ver lá o final. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Painéis solares aqui também estão construindo mais, vão colocar mais. E estamos chegando. Desembarque do lado direito do trem. Não, ou esquerdo. Esquerdo, eu acho. Não sei, gente. Ah, aqui, ó, direito. This is Terminal 3. Passengers who want to alight, please make sure you have all your belongings with you and get ready.
Olha que gigantesco esse aeroporto. Geralmente, eu acho que em qualquer dia qualquer hora, geralmente isso aqui tá muito cheio. E aqui também outra curiosidade, tem que fazer o check-in e o check-out. É 25, só tenho 7 quai agora. Olha só, carrinho, ó, de polícia. O sol. E agora vamos que vamos. Gente, para o vídeo não ficar longo, a gente vai acabando por aqui. Mas a gente vai descobrir ainda se vocês querem saber se o aeroporto tá cheio, como que é aqui e tudo mais. Fiquem ligados que a gente vai continuar essa nossa andança aqui pela China, do outro lado do mundo. Então, o que vocês têm que fazer? É sempre, né? Curta, compartilha, espalhe todo amor. E óbvio, nos vemos nos próximos vídeos. Ah, e quando o vídeo seguinte estiver já no ar, eu vou deixar aqui na descrição. Aí vai ficar facinho pra você ver a parte 2 dessa nossa viagem. Então, ó. Zaijian. Difícil, hein?